Chegou na placa de Quitandinha, Rio do Cacho, vira à direita. Que é o jacaré aí, ó. Salve galera do canal Curtindo com Doudo. Hoje estamos aqui na cachoeira Rio do Cacho. Quase caí aqui, mas não tem problema. Estamos na cachoeira Rio do Cacho, aqui no município de Contenda, Paraná. Mais uma dica do canal Curtindo com Doudo. Vem aqui para esse segundo lugar. Beleza.
aqui na Cachoeira do Rio do Cacho, situada no município de Contenda. Fica a poucos quilômetros do centro. Aqui, além da linda cachoeira e ótimos locais para banho, ainda tem a possibilidade de pesca. A entrada aqui no recanto é R$10 por pessoa e R$30 para pescar livremente.